A Black Friday é uma campanha de vendas realizada um dia após o feriado de ação de graças, que ocorre na última quinta-feira de novembro, tendo sido originada nos Estados Unidos. O Black Friday é uma promoção que começou nos Estados Unidos há muito tempo atrás, é, um dia após o dia de ação de graças nos Estados Unidos. Então, geralmente acontece no, é, é acontecido no quarto. É, final de semana do mês de novembro. E esse Black, Black Friday, que significa que é, são empresas que dão desconto, principalmente via internet, compras via internet. O que o consumidor ele tem nesse dia? Né? Vários descontos, chegando a 70%, 80% de desconto. Compras pela internet e agora compras em lojas físicas. Então, não só pela internet que o consumidor pode adquirir produtos com um bom desconto, mas nas lojas físicas também. E em relação a esses grandes descontos, né? qual que é a orientação do Procon em relação à atenção do consumidor né? nesses descontos né? é, excessivos, né? podemos dizer assim? Um produto né? com 70% de desconto, né? qual que é a orientação para o consumidor? É, é um bom desconto, então o consumidor tem que ficar atento para ver se esse produto tem qualidade, né? É bom ele fazer um teste na loja ou visualmente vendo. Né? Alguns produtos não dá para fazer teste na loja, então, visualmente ele constatar se tem risco ou se tem amassado. Evitar produtos assim, porque pode ocasionar mais dor de cabeça futuramente. Né? Quando chega em casa, o produto não funciona. Existem muitos casos assim, então, ele tem que tomar cuidado com isso. É, quando tem um bom desconto, é porque o, os lojistas eles têm uma, ainda mais na época de final de ano, eles querem desovar todo o, o seu os seus produtos nas suas lojas. Então estão dando esse desconto. Então o consumidor tem que ficar muito atento quanto a isso. Como é uma promoção que geralmente é feito mais pela internet, outro cuidado do consumidor tem que ver são os sites de, de qual o site que está adquirindo essa... faz parte dessa campanha do Black Friday. Que se ele, se, esse, se o site que ele está tá acessando, se tem todas as informações do, do lojista, como nome, razão social, o número do CNPJ, endereço da sua matriz, ou mesmo da sua filial. Então ele tem que tomar cuidado com isso. Entrar em, é, pode entrar em contato com, com, com o Procon também, ou acessar a internet, que lá na, na internet, no site do Black Friday, tem todas as informações de, e todas as lojas participantes. Pode, é, qualquer loja pode participar, mas tem algumas mais específicas que essas são mais seguras para o consumidor adquirir o produto. No Brasil, a Data está em sua quinta edição. No ano passado, a Black Friday arrecadou 770 milhões no comércio online, o que representa 12 vezes mais que um dia normal. A estimativa para este ano é que haja um aumento de 56% no faturamento. O órgão de defesa recomenda que os consumidores verifiquem os preços, sites de buscas e páginas das empresas que participarão da ação. Também é preciso analisar a descrição do produto e comparar com outras marcas, além de imprimir ou salvar todos os documentos que demonstrem a oferta e a confirmação do pedido. É, são sites que, é, que, o, que o consumidor pode. É, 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 é que ele tem confiança né, no produto, confiança na, na, na sua compra. Existem sites que você compra e que não recebe o produto. Né, ou que não recebe o serviço. Existem várias reclamações aqui no procon nesse aspecto. então o consumidor tem que ficar muito atento a sites de é, o Procon comparecendo aqui no Procon a gente, é, nós fornecemos para eles para os consumidores toda a informação de sites que é recomendável, o site que não é recomendável. Então se antes ele tiver alguma dúvida compareça no procon que nós fornecemos melhores informações quanto a isso. Além disso, é necessário tomar cuidado para não exagerar nas compras e sair do controle. Ela faz parte de uma relação de consumo consciente. Né? Cuidado com o Black Friday, né? cuidado com promoções exageradas, porque 70% de desconto é uma boa promoção. Então o consumidor ele tem que ficar atento. Se compensa, se vale a pena, se ele vai utilizar aquele, aquele produto, é... Ainda mais no final do ano que as pessoas utilizam também o, o seu 13o para comprar produtos, para ceia de Natal, para ano novo, para presentear né, as pessoas. Então, cuidado com relação a isso para não cair em um prejuízo financeiro lá no futuro. O Black Friday acontecerá nesta sexta-feira, dia 28 de novembro, e, mesmo sob tentação, é preciso pesquisar bastante para saber se é o melhor jogo comprar na sexta-feira promocional.